Sejam todos muito bem-vindos para conhecer esse negócio que é uma das mais fantásticas e contagiosas oportunidades vista em todo o mundo através da internet. Foi lançado um programa que é o mais acessível e fácil sistema criado para que todos participem. Quero lhe apresentar o Onyx e QL Exchanger. Muitos de vocês ainda não conhecem essas companhias, mas eu posso lhe assegurar que nos próximos dias, próximos meses, todos irão começar a escutar, a falar mais e mais dessas companhias. QL Exchanger é uma empresa que trabalha na compra e venda de ouro e prata. O Onyx é a divisão de marketing que vai alimentar a QL Exchanger. É uma estratégia genial. Deixa eu explicar. Por um pagamento de $5 uma só vez, pessoas de todos os países poderão entrar nesse negócio. Sim, por toda parte do mundo. Todas as pessoas têm a oportunidade de participar. Quem não tem $5? Sabemos que milhares e milhares de pessoas estão entrando nessa rede mundial. O Onyx tem o objetivo de ajudar a milhares de pessoas que não têm dinheiro para iniciar um negócio. Com apenas $5 uma só vez, não importa aonde você viva, mesmo nos lugares mais remotos, se a pessoa tem a visão, poderá participar deste negócio. Quando você paga $5, você está comprando o quê? Você está comprando algum produto? Quando você entra em Onyx, com esses $5, você estará pagando seu primeiro curso, onde você poderá estar baixando no seu escritório virtual, onde você aprenderá diversas maneiras de fazer com que seu negócio cresça a cada dia através da internet. Você poderá pagar com cartão de crédito ou cartão pré-pago, Visa ou Mastercard, ou alguém que já tenha saldo poderá fazer o seu pagamento também. Temos também o sistema de chaves, onde o seu patrocinador envia para você por e-mail. Assim que acessar, aparecerá a página de cadastro e após preenchê-la, aparecerá para você os $5. Este sistema é genial. Você entrará numa matriz mundial, uma matriz forçada, 4x4. Nós temos a primeira fase e a segunda fase. Em cada fase, temos níveis. O primeiro nível, o segundo, o terceiro e o quarto. O primeiro com 4 pessoas, o segundo com 16, o terceiro com 64 e o último com 256. Na segunda fase, do mesmo modo, 4 pessoas, 16 pessoas, 64 pessoas e 256 pessoas. Vamos ver isso em detalhe agora? Vamos ver como funciona. Primeiro, você paga os $5 por seu primeiro curso digital. No seu primeiro nível, você terá 4 pessoas. Essas 4 pessoas podem ser seus diretos, pessoas que você convidou ou que tenha vindo por transbordamento, ou seja, que vem aí do seu patrocinador. Essas pessoas que estão com você, elas vão pagar também $5 cada uma, dando total de $20. Automaticamente, o sistema vai descontar $10 para posicioná-lo no segundo nível. No segundo nível, você terá 16 pessoas e receberá $5 por cada uma, no total de $80. Já recebido aí $100. A partir do segundo nível, o que você receber, também o seu patrocinador receberá. Então ele também ganha $80. Automaticamente, o sistema vai descontar $20 para posicioná-lo no terceiro nível. No terceiro nível, nós temos 64 pessoas. Quando essas 64 pessoas subirem ao terceiro nível, pagarão cada uma $10. Aqui você ganhará $640 e o seu patrocinador também. Desse saldo, o sistema vai descontar $40 para posicioná-lo no último nível, ou seja, o quarto nível. Vai descontar $40. E quando as pessoas do quarto nível chegarem também ao quarto nível, o sistema descontará $20 de cada um. Você receberá $5.120. Tá ficando bem interessante esse negócio, não está? A soma total dos seus ganhos até agora é de $5.860. E detalhe, seu patrocinador ganhará $5.120. Mas não acaba aqui. Seguimos com a segunda fase. Começamos de novo. O sistema desconta $80 para colocá-lo na primeira etapa da segunda fase. 4 pessoas te seguirão. São as mesmas pessoas que estão atualizando suas posições e irão te acompanhar para a segunda etapa. Dessas 4 pessoas, você irá ganhar $40 por cada uma, no total de $160. O sistema automaticamente desconta esses $160 para te posicionar no segundo
segundo nível, onde você vai ganhar $80 por pessoa. Por um total de $1,280, você já ganhou até aqui $7,140. Do saldo disponível, o sistema descontará $320 para te colocar no terceiro nível da segunda fase. Nessa fase, temos 64 pessoas, onde você ganhará $160 por cada uma, no total de $10,240. Seu patrocinador também estará ganhando $10,240. Você ganhou até aqui $17,540. O sistema desconta $640 para pagar o último curso da segunda fase, no quarto nível, onde temos 256 pessoas. Você ganhará $320 por cada uma. Temos aí então o total de $81,920. Seu patrocinador também ganhará $81,920. Completando a primeira fase e a segunda fase, você ganhou $99,460. Mas isso não para aqui. Cada vez que uma pessoa que está em sua rede ganhar $99,460, você também ganhará. Quando duas pessoas ganharem, você receberá $198,880. Quando três pessoas ganharem, você receberá $298,320. Quando 10 pessoas completarem a fase 1 e a fase 2, temos o total de $994,400. Agora você entende por que tem que agir rápido? Estamos falando de uma rede mundial. Imagine você, todos os parentes, amigos, pessoas do mundo inteiro. Com apenas $5 nós podemos ajudar. Todos estão muito entusiasmados, o mundo inteiro, porque sabem que podem entrar em um negócio mundial por apenas $5. Você conhece o Facebook? O Facebook já tem mais de 500 milhões de pessoas em todo o mundo. A nossa rede está em todo o mundo. Temos pessoas conectadas no mundo inteiro que, ao conhecerem a oportunidade de entrar em uma rede de negócios mundial com apenas $5 e que no futuro poderão comprar moedas de ouro e prata, das quais também vamos receber comissões, com certeza entrarão. Isso é extraordinário, pois com este sistema, com essa porção mágica, você paga $5. Usa a internet e o sistema Onyx vai te retornar com milhares e milhares de dólares, milhares de comissões que entrarão todos os meses. Se você gostou desse negócio, contate o mais rápido possível a pessoa que lhe enviou essa apresentação, faça o seu cadastro e já se posicione. Sucesso para você!